Como é que é? Troca de digestões. E não, peraí, pessoal. A mamãe ainda não sabe o que é fidget de toys. Vocês podem me contar? É várias coisas satisfatórias. Olha, deixa eu mostrar, a gente quer fidget. Vocês têm muitos fidget de toys? Então quer dizer que eu já comprei fidget de toys sem saber que é fidget de toys? Sim. Gente, eu fiquei sabendo que esse fidget de toys é o brinquedo da moda. Eu acho que todo mundo aí de casa conhece fidget de toys. Ah, gente! Mas isso não chama Pop-It? Esse aí é o Pop-It, mas ele é da coleção do fidget de toys. Ah, então os fidget de toys tem vários brinquedos que são fidget de toys, é isso? Me explica, Isabela. Esse botãozinho aqui é caso que eu não aceito, isso é muito raro, eu não quero isso. Isso daqui é caso que eu quero mais coisa. Ah. E isso daqui eu aceito, eu quero. Entendi. Aí vocês vão fazer o quê? Cada uma tem o seu fidget de toys. Sim. Como é que vai ser essa brincadeira? Cada uma tem o seu fidget de toys. Tipo, por exemplo, eu botei esse daqui, ela botou esse daqui. Aí eu falo, eu quero mais. Eu não quero. Eu quero, eu aceito. Aí vocês trocam, é isso? Aí a gente troca. Entendi. Aí a gente bota aqui do lado. Aí, se a gente quiser devolver, faz um pouquinho. Ah, tá. Mas olha só, vocês podiam primeiro mostrar pro pessoal os fidget de toys de vocês. Não, vai ser surpresa. Ah, então pro pessoal descobrir quais são os fidget toys que a Isabela e que a Sofia tem que fazer o quê? Tem que assistir o like. Tem que assistir o vídeo até o final, gente, porque eu fiquei sabendo que essa mochila aqui, ó, está cheia de fidget toys. Olha essa! Ou seja, tem um monte de fidget toys pra vocês verem, um monte de fidget toys diferentes. Então pra vocês verem, tem que assistir o vídeo até o final, se inscrever no canal e deixar um... like. Então tá bom. Quem vai começar a troca? Eu, a Sofia. Então não. Vai... Hã? Empolpar. Ah, tá. Então vamos lá. Impa. Tá. Bola se... já. Empapar. Impa. Quem ganhou? Eu. A Bela. Então eu vai. Começo. Vai, Bela. Então eu escolhi. Não, você começa. Ah, tá. Você começa. Vou pegar aqui na caixa do Olha, eu vou botar esse polvo. Ai, gente, eu adoro esse polvinho. Quem mais tem polvinho em casa? Eu vou botar esse polvo. Aí eu quero mais, né? Eu quero mais. Agora você começa. Tá bom. Vai? Vai, Sofia. Deixa eu escolher. Bola maluca. Bola maluca? É meio. E aí, Sofia, Isabela? Ah, o cubo mágico. Não, agora. Não, até é fácil. Eu vou botar esse daqui. Eu vou pedir mais. Também. Ninguém quer fazer troca, gente. Cada um quer ficar com o seu. Mas a brincadeira é pra gente trocar. Tá, a gente tá trocando. Tá nada, ninguém quer trocar nada. Todo mundo quer ficar cada um com o seu. Esse pop, eu tô com isso. Então, eu acho que vai aceitar essas duas bonitas. Parabéns! Você aceitou, Isabela? Não, eu pedi mais, mulher. Que brincadeira, foi mais. E se eu Bela, eu acho que é uma... Eu acho que é uma bela troca, Bela. Mas você tá trocando por um Pop-It mais dois Hatchimals. É Hatchimals isso, pessoal? Não, é Squish. É Squish. Olha, gente, mamãe tá doida. Só mais um filho pequenininho. Ela quer mais. Então você vai recusar, Sofia? Eu vou recusar. Meu Deus, gente, mas elas não querem trocar nada. Olha, eu tô botando aqui bem grande. Eu tô botando dois bem grandes, tá? Ah, vai, Isabela. Baby Big. Olha, gente, eu adoro esses polvinhos. Olha, tem o pequenininho e tem o grande. Sofia, e aí, Sofia? Eu quero mais. Troca. Eu quero mais. Ah! Eu vou recusar? Então, também. Recuso.
Ai, gente, vocês não aceitam uma troca, pessoal. Ah, Bela, e agora? E agora? E você, Sofia? Você vai aceitar trocar dois por um? Quero mais. Mais um, também acho justo, Isabela. Assim. Uau! Eu quero essa maquinzinha então, Cassina. Ah, não, gente, mas esse não. Só esse. Meu Deus, Isabela! Você deu bem, Isabela! Uau! Isabela, você ganhou um poppet! Assim dizer que é muito bom, mexe. Gente. Olha o barulhinho desse, peraí. Esse aqui é gostoso, pessoal. Olha aqui, gente. Olha o barulhinho desse. Ainda tem mais aí pra gente fazer troca? Tem muito mais. Cadê? Ó, oh, peraí. Como a gente já ganhou esse, a gente bota aqui do lado. Olha que é fofinho, gente. Oh. Bota aqui do lado. Ué, bota aqui do lado também. Ó, o que mais que temos nessa bolsa aí? Eu vou botar. A mola de novo. Eu que começo. Que ela é mais rara e ainda tem esse daqui, ó. Só que a croca igual, eu aceito. Isabela. A mola está embolada. E daí? É só se embolar. Aceita, Isabela, troca. Quero mais, aquela que é minha. Sofia, a sua irmã tá muito esperta. Recusa? Recusa também. Ela não quer trocar a mola dela, isso sim, danadinha. Gente, mas quantos poppets vocês têm? Eu tenho dois. Eu sei. E você, Sofia? Isabela, agora você tem três, porque você ainda ganhou de picolé. É. Eu sei que você ama este. Eu quero mais, aqui é um poppet. Só mais um. Mais um. Eu quero mais, aqui é um poppet. Não, eu também quero mais. Ó, vou botar dois poppets. Nossa, Sofia, são dois poppets. Por que será que você vai ter que trocar? A tal da mola. Ela quer porque quer trocar a mola. Gente, vamos fazer o seguinte. Essa brincadeira de troca é muito doida. Mas vamos mostrar pro pessoal agora tudo que tem nessa mochila. Eu quero tudo em cima da mesa. Cadê? Tudo! Nossa! Vamos arrumar aqui para o pessoal ver. Olha, a gente tem o polvo. Vamos arrumar. Gente, tá caindo tudo. Olha, gente, a mola. Não. Esse aqui, isso aqui também é poppet? Não. Também é fidget toys? É meu bichinho. Ah, mas não é fidget toys, é? Eu já trouxe para mim brincar comigo. Ah, tá. Então bota aí, gente. Bota tudo aí. Arruma para eu ver. Nossa, mas isso aí tá uma bagunça. Cadê a arrumação? Olha quantos. Nossa, quantos poppets. Isso daqui é um fidget gigante. Eu quero saber do pessoal de casa. O pessoal de casa gosta de fidget toys? Gosto. Querem ver mais vídeos de fidget toys? Sim. Então se inscreve no nosso canal, deixa o comentário, sim, que a gente vai preparar mais vídeos de fidget toys pro pessoal. Correto, meninas? Sim. Tchau. Até o próximo vídeo, pessoal.